Por falar em cabeça fresca, eu vou pedir pro nosso switcher colocar as imagens que a gente recebeu aqui. Ô, switcher. Da situação da linha 8 Diamante da Via Mobilidade, né? Ex-CPTM. Essas imagens são de crimes antigos, mas vazaram, né? Alguém vazou essas imagens, aí a gente tá dando crédito pro Diário do Transporte que cedeu essas imagens pra gente também. E são furtos de peças de trem, com os trens, ô Joel, em uso. Essa estação, onde isso aconteceu, é a Engenheiro Cardoso. Fica em Itapevi, aqui na Grande São Paulo. Essa é a linha 8 Diamante. Então, o que acontece? O trem chega ali, para na plataforma. Enquanto os passageiros estão embarcando ou desembarcando, os caras pulam o muro. Então, quem está na plataforma não vê os caras, porque eles ficam entre o trem e o muro, numa parte que tem um mato ali. E aí, eles vão roubando peças dos trens, vão arrancando o que dá. Tem uma imagem que eu achei muito impressionante de um desses bandidos que entra embaixo do trem e puxa um fio grosso, assim, da grossura de um braço, sabe? E vai embora carregando tudo isso. Eles fogem por um buraco no muro ou escalando esse muro na estação Engenheiro Cardoso. A gente conversou com a Via Mobilidade, que respondeu que lamenta esses atos de vandalismo que comprometem, né, o funcionamento do sistema de transporte, que reforçou a segurança nessa estação depois do ocorrido e que está testando agora um sistema que é capaz de detectar pessoas que entram nos trilhos ou em áreas que não são destinadas a passageiros. E são pessoas que geralmente entram para fazer esse tipo de coisa, para roubar material. Quantas vezes a gente já falou de furtos de peças em trens? Mas isso era mais comum durante a madrugada ou nos pátios, né, onde esses trens ficam estacionados. Agora, com o trem em movimento, em uso... O que que eles pegam ali? Você falou um cabo? Estavam roubando cabo, as peças que ficam ali nas conexões na parte de baixo do trem. Ferro como um todo, cobre, essas coisas. Isso. Deus me livre. Imagina o desespero. Deve ser um drogado muito louco esses caras para pegar a coisa do trem em movimento e tempo de passar por cima do sujeito ali. Igual você falou, o trem estava até andando ali devagarzinho e ele embaixo do trem. Então. Aí depois esmaga um capeta desse aí e vão querer meter a culpa no trem. Pelo amor de Deus. Pode acontecer. Não, e eu vi uma outra cena também, que não tá nessa sequência, de um outro bando roubando coisas da linha férrea mesmo. Furtando, na realidade, coisas da linha férrea, né? Aqueles parafusões, aqueles pedaços de emenda de dormente e tal. Aí o trem passa ali, tem um problema, descarrila, esse tipo de coisa. É claro que isso não isenta a responsabilidade da concessionária em cuidar das linhas, mas isso daí também é um problema. Mostra que tem que reforçar a segurança ali mesmo, porque isso tudo deve ser muito caro. E que justifica a presença de segurança, de uma forma não só pessoal, mas como eles falaram, detector para identificar a presença do vagabundo lá e tal. E usar essas câmeras para monitorar e tirar esses caras daí antes que eles roubem uma peça que cause um acidente. Cara, a minha preocupação é essa, mas né? Mas como que eles estão, né? Meu, você não pode pôr nada hoje. Esses dias a gente falava aqui das câmeras lá do Smart Sampa sendo furtadas. Trem em movimento. Os caras furtam tudo, cara. Mas você sabe que no caso da Smart Sampa... Lixeira, você põe lixeira na rua. É. Lixeira legal e tal. Você não consegue nem lixeira pôr mais na rua. Os caras comem a lixeira. No caso do Smart Sampa, eles estão fazendo uma coisa que está dando certo em muitos lugares. No centro tem muito disso. Aqui pro Morumbi e tudo mais, você não vê. Mas eles pegam um... Chapéu chinês? É como se fosse um chapéu, só que ao invés de aberto para cima, para baixo. Chinesinho. Então a pessoa, quando vai escalar ali o poste para chegar na câmera, ela tem um risco muito grande de se cortar, de se furar. E isso está protegendo várias câmeras. A gente não falou mais de furto de câmera do Smart Sampa. Porque elas estão muito altas e protegidas em muitos lugares do centro, principalmente com essas barras de ferro. Eles não quiseram seguir a minha orientação, né? Fazer o pau de cego. A minha dica. Cara, não tem como. Eu fiquei pensando muito nisso. Meter graxa em tudo ali. Toda vez que eu passo por um lugar que tem essas câmeras, eu lembro de você. Ana, fica impossível. Impossível o sujeito subir. Se começar a furtar com esse chapéu chinês, pelo amor de Deus, ouça o papai aqui. Tem uma graxa que ela é branca. Então, se você colocar a graxona escura lá, pode até visualmente ficar meio esquisito. Mas a branca passa de tempo em tempo e não precisa deixar empapuçado, encebado, não. Só passa mesmo ali, ó. Deixa ela ali quase que invisível. Quero ver o vagabundo conseguir subir num poste de ferro estreito e engraxado. Impossível, filhinho. Fica pior que aquela árvore. Tem uma árvore que chama escorrega macaco. Você imagina se ela é lisa. É sério mesmo. É. Ele não consegue subir nela de tão lisa, até um pozinho. É uma coisa louca. Faz até cosquinha, sabe? Eu tô até sentindo a cosquinha aqui de passar a mão assim, ó.
Então, meu, se o macaco não sobe na árvore que é lisa, como é que um vagabundo desse vai subir num poste com graxa lá? Está dada a dica, né, gente? É. Tá aí, dica, portanto. Rádio Bandeirantes. 1h35.